Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Aqui quem fala com vocês é o Renato do canal Mania Games, trazendo mais um conteúdo para vocês. Hoje vamos ensinar a achar os anéis, né? E vai lá na fase bônus do Sonic, né? Todas as fases a gente vai fazer isso, tipo análise de onde está perdidas as argolas para a gente ir no bônus, né? A gente vai fazer aquele esquema, a gente, depois da nossa presença aqui, a gente vai lá no nosso game, né? A gente tá mostrando para vocês. Já desde já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, se inscreve no canal. Hoje vamos falar da história de Os Anéis Perdidos no Sonic, do Sonic 3 aí, né? Então a gente vai lá no nosso Sonic, né? Fazer esse game para vocês. E nada mais é, lembrando que eu sou flamenguista de coração, né? Você já sabe, então nada mais é justo de mudar a capa do nosso querido canal. Então vamos deixar essa capa ser assim mesmo. Vamos deixar esse logo do meu time não aparecendo no meu canal, né? Nada mais é que eu sou flamenguista, então vamos. Já que eu não falo de jogo de futebol, então a gente vai mostrar o jogo de videogame, certo? Ó, a ideia, né? Unir o útil ao agradável, certo? Então vamos lá. Então, 3, 2. Então, jogão. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Então, jogão aqui tá na tela pra vocês. Jogo do Sonic Knuckles, né? Então, a gente vai fazer aquele historinha do Anéis Perdidos do Sonic. História de Anéis Perdidos do Sonic. Eita, vamos lá. Vamos voltar aqui na tela inicial da SEGA, né? Menino bonito. A SEGA podia voltar com os outros personagens esquecidos aí da série, hein? Só tô dando a dica, olha só. Só a dica, só a SEGA, né? Vamos lá. Aqui, ó, aqueles mods, a historinha dos mods que eu fiz pra vocês. Cada um mostrando sua habilidade. Vou escolher aqui só pra gente fazer a nossa gameplay. Não, pera aí. Melhor. Volta aqui, filho. Volta aqui. Esse aqui é melhor, ó. Escolhe, me escolhe. Eu. Aqui, pronto. Já escolhi, gente. Calma aí. Briguem não, tá? Briguem não. Calma que eu vou escolher um por um. Vamos aqui na selecionar o ato. Vou postar todas. Mas, ó, hoje anéis de pra gente ir no fase de bônus, né? Pra vocês, né? Vamos nessa aqui primeiro. Vamos cortar essa ceninha aqui, né? Cutscene. Vamos botar logo o Super Sonic aqui. Pra gente já. E a gente vai fazer aquelas mágicas que a gente faz no jogo, né? Aparecer em outras fases, né? Olha, essa mágica aí ninguém faz, só eu, hein? Aqui, o primeiro anel tá aqui, ó. Na primeira fase. Aqui, ó. Aí, pronto, ó. Primeiro anelzão, né? A gente vai cortar. Vai cortar, não. Vai fazer a mágica em 3, 2, 1. No ato 2 também temos esses rings gigantes, né? Anéis gigantes. Então a gente vai estar no, acho que na primeira parte do jogo. Temos aqui também. Olha lá. Pegamos aqui. Vamos ver se a gente consegue. Ó. Primeiro. Segundo anel. No segundo ato. A gente entrou aqui. Vamos ver se a gente consegue. Se não pegar, a gente só tá analisando onde tá todos os anéis do Sonic, né? Vamos fazer isso aí, né? Ó, vamos lá. Olha, o cara é brabo, hein? Só que não, hein? Ou será que não? Vamos girar aqui. Girar. Aí, passar pela bola aqui. Contornar aqui, ó. Voltar. Aí, gente. Isso aqui a gente brincava de pintar na escola, hein? De ficar contornando os desenhos que a prof... Lembra? Quem lembra disso? A professora botava o desenho pra gente pintar e a gente ficava contornando. E depois coloria o nosso querido desenho. Pra ver se ficava bonito, né? Se ficava bonito, a gente ganhava ponto. Se não ficava bonito, a gente tomava um zero. Eita, pai. Vamos nessa, hein? Aí, já errei. Aí. Já essa parte de contornar ali já faltei. Aí, não tem problema. Só tá localizando os anéis ali, né? O cara perdeu, né? O cara perdeu ali, que sou eu.
Vamos pra outra parte ali da... Mais um. Acho que na mesma moto tem dois... Tem dois anelzão desse, né? Gigante. Né? Aí. Quem teve essa boa ideia de fazer bônus, hein? Cara inteligente, hein? Criador do Sonic é inteligente da bagaça, hein? Vai que o anjo passa e viraliza o nosso vídeo, hein? Ah, nada se sabe, hein? Acho que aqui tem um. Ô, Sonic, pula muito não. Acho que não tem não, mas a gente vai achar. A gente vai fazer até encontrar com você, né? A história do Sonic achando os anéis, né? A história de Sonic achando os anéis perdido. Eita. Perdido por quê? Tá escondido nas fases, né? Eles quiseram se perder, né? Aí o Sonic vai, já vai atrás, né? Pra pegar as 7 esmeraldas do caos aí. O Sonic é necessário fazer isso. Senão a história não rende. Se nós estamos no vende, né? Eita, pai, vamos lá. Vamos nela. Pô, rapaz, depois a gente vai aparecer em outro lugar também. Em outras fases a gente vai teleportar o Sonic. Não é Goku não, mas... Pô, eu sou Goku, só que não. Aí. Nossa, caiu direto e caiu igual... Eita, caiu igual pedra, igual banana. Banana quando cai... Espatifa. Mas que aquele negócio da batatinha quando nasce se esparrama pelo chão? É isso aí. É essa parada aí mesmo. Mais um anel aqui, ó. Ah, enfim, é. Vamos deixar parar o ditado popular, né? Isso não é muito bom, não. Vamos deixar parar. Vamos fazer a mágica em 3, 2, 1. Aqui na Hydro City também temos. Voltamos aí com a nossa. Sonic tá boladão aqui, ó. Aí, pega. Ih. Sapateando na água, sapateia. Eita. Aí. Põe. Ui! Tô subindo, hein? Tô subindo na vida, hein? Ui, ó. Como é que sobe? Aqui também temos os anéis gigantes, né? Cada fase, cada ato tem dois anéis, né? Vamos lá, vamos lá. Eita. Nossa. Ele é rápido, hein? É ligeiro. É rápido. É quem é o Sonic. Eita. Opa, vamos ver se tem ali embaixo. A mágica do jogo acontece, hein? É. Opa. Aí, garoto. A gente vai achar. A gente vai para. A gente vai ser chato, hein? A gente vai ser igual o Keep Rocket, igual o Robotnik. Chato pra achar. Não, aqui não temos. Mas vamos achar, vamos achar. Eu sei que tem aqui, ou que vai fazer eu passar vergonha pro Brasil todo ver? Ah, o Brasil quer ver, hein? O Brasil tá vendo. Não é fazenda não, mas ele tá vendo. Tô misturando um treco, não tem nada a ver, mas enfim. Viada é sem graça do canal. Não pode perder a graça. É. Vamos fazer gracejos no canal. E ela tá falando até bonito, gracejos. Nossa. Só entendi que tô não, gente, mas vamos lá. Vamos nessa. Cadê, mano? Quer me passar? Quer que eu passo vergonha no mototáxi, né, gente? É nossa brincadeira interna aqui de pipeiros, né? Aí, gente, vai lá, se inscreve na área do Pipa Combate também, tá? Então, canal de pipinha separado aí, né? Pra gente se divertir. Aqui temos mais um. Não. Opa, errei. Toda brincadeira é ilícita, tá, gente? Dependendo da pessoa que brinca dela, né? A gente faz o bem para as criançadas sair do celular, né? A gente faz jogo para a criançada se divertir e aprender a jogar também, né? Olha, aí, ó. Fica a dica, hein? A gente joga para as criançadas aprender a entrar nesse mundo de game para ela também fazer o dela. Ó, fica a dica, hein? Eu aqui não achei o anel daqui. Mas eu sei que tem, né? Mas depois eu vou voltar aqui de novo. Aí, mas eu vou achar na próxima fase agora. Não vou nem precisar fazer mágica, não, que eu vou deixar a mágica do jogo acontecer. Vai ter Sonic, fica aí. Isso, tem... Ah, morri, mas tô cansado. Ai, cansei. Ai, cansei. Aí, balança o dedo, Sonic. Não, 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 hein. Não, não, não. Eita, não, não, não. Falava meu sobrinho Paulo Ceará. Não, não, não.
Para o César, um salve para você, meu filho. Um beijo para você, meu querido. Filho do Dil. Um salve, filho do Dil. Esposa do Adil. Vamos nessa. Família do Adil. Bora. Bora, família do Adil. Bora, Didil. Aqui a gente mistura tudo. Mistura a zoação com game, hein? Botar um sorriso nessa tua cara bonita aí, gente. Vamos botar um sorriso. Tira a cara feia, que não precisa de cara feia pra viver. Bota a cara, um rosto bonito. Bota um sorriso no teu rosto aí, gente. Vamos bora lá, bora brincar. Se divertir. Aqui também tem, gente. Só que eu não estou. Mas vou achar. Vamos relembrar aí, gente. Eita. Os anéis perdidos do Sonic, hein? Mas eu tô mais perdido que esse segue tiroteio. Aqui tem um aqui, ó. Ó. Aí, achamos um, hein? Será que achamos? Ou será que não? Opa, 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 opa! Aqui, ó. Acho que tem um aqui, ó. Ah, cadê? Ih, me sacaneou, hein? A esposa do Didil deve tá... Deve tá... Né? Esposa do Didil! Vamos lá, Didil! Vai lá no canal do meu primo aí também, gente. É... Didil... Depois vou lá, deixar no comentário fixado o canal dele aí. Vai lá visitar também. Ele tá querendo... Entrar no nosso... Ele também faz game lá, né? Variados também. Certo? Vamos lá. Sonic tá querendo ficar rodando aí. Tá rodando aqui. Aqui, ó. Pode rodar, filho. Pode rodar. Tá rodando. Ih. Bugou. Aí, galera. Tá rodando, você tá aqui. Tá rodando. Ui. Ali, aí, ó. Achei, ó. Achamos. Aí, ó. Mais um aí, né? Eu sabe, é três, né? Se eu sei contar, é três, gente. Acho que é o terceiro. A gente perdeu mais um lá, ó. Acho que eu sei contar, é três, hein? Brincadeira, morreu. Brincadeiras à parte que tem que ter no canal, que não pode faltar. Gente, bota um sorrisão bonito aí, ó. Bota um sorriso nessa tua cara aí pra gente ficar brincando aí, certo? Entendeu? Bota aí um sorriso bonito. A gente... Já temos luta suficiente pra gente ficar triste. Pra que tristeza, hein? Aqui. Não precisa de tristeza. Tá difícil, mas não tem problema. A gente segue a vida. Fala igual uma amiga minha. Segue o baile. Eita. Cacau, um salve pra você, Cacau. Eita, pai, vamos nessa, hein? Ali no Calai também, um salve pra você, gente. Depois eu vou mostrar de novo quem é essa pessoa talentosa da Aline, Calai e Cacau junto. Eita, pai. A gente mistura tudo aqui no vídeo. Não tem problema, não. O negócio é fazer uma... É vídeo. O negócio é trazer pra vocês. Eita, eita. Ih, rapaz. Voltei lá atrás, hein. Voltei. Ô, Sonic, volta não. Voltar é feio. Volta não. Vamos fazer mais quanto esse dia. Aí. O negócio é fazer conteúdo. O negócio é trazer conteúdo. Conteúdo é... Só aqui no canal Mania Games, né? Que tem aqui todo tipo de conteúdo. Todo tipo de zoação, todo tipo de... De salve. Eu falo de novo. Bora, Adil! Eita, pai. Bora, esposa do Adil. Bora, família toda do Adil. Bora, Paulo César. Bora, Paulo César. Tio manda um beijo, meu garoto. Sobrinho, show de bola, hein? Eita, tô tomando a costa aqui, mas vou achar. Eita. Vamos lá, achar. No segundo, tá, no, na outra parte que a gente vai deixar rolar. Esse mala do Knuckles. Né? A gente vai achar. Aí, vamos. Aí. Ah, vamos cortar aqui que a gente vai aparecer no outro ato lá, né? Em 3, 2, 1.
Zoom, eita, zoom, zoom, zoom. Apareceu mais no zoom aí, ó. Só que não tem zoom nenhum. Ah, peguei vocês, pegadinha. Ah, moleque. Uou. Vamos lá, hein. Ó, Sonic, escala aí, Sonic. Oxe. Ah, Sonic, pai de graça, Sonic. Ih, morreu. Morreu. Ronaldo brilha muito, brilhava muito no Corinthians. Agora brilha no Cruzeiro. Eita, pai. Ih, foi espetado. Espetaram o Sonic. Eita, pai. O Robotnik quer fazer zoada com o Sonic mesmo, hein? Ó, só quebrando, hein? Ó. Eita, tô falando ó direto. Ó, pai. Ai, pai, para. Volta. Ih, acabou o gás. Acabou o gás do Sonic ali, ó. Vai, tio. Aí, garoto. Deu gás ali o Sonic de novo, hein. Aqui também temos anéis, né? Anéis gigantes. Eu vou ter que achar pra vocês agora, né? Tamo zoando, mas vamos fazer negócio bagulho. Tentar fazer sério. Tentar que não tá dando pra fazer sério. Mulher. Não tá dando pra fazer sério o negócio. Aline Calai, um salve. Cacau, um salve pra você também. Mania de Backstreet Boys, um salve. Um salve pra você, minha esposa Isis. Tá pedindo aqui do nosso lado. Tá pedindo, hein? Um salve pra você. Bora, Isis, morreu. Bora, Isis. Bora, Isis. Sonic, bora. Eita, pai. Zoar um pouquinho o Sonic aí, gente. Quem já viu esse meme enrolando aí, vai sacar o que eu estou fazendo. É do Bora Bill! Bora Bill! Vou lá também, gente, visitar o Mania de Backstreet Boys. Tá lá no Instagram também. Certo? Pesquisa lá. Da minha esposa aqui tá fazendo lá também um conteúdo da hora. Postando os nossos carinhos dos anos 80, né? É 80, filha? Me fala aí. É 80 ou 90, hein? Não sei, não. Tô meio perdido. É. Fala aí para os espectadores. 90, né? Ah, tá. Obrigado. É isso aí. Eu tô meio perdido no tempo, né? Aí, outro anel aí, ó. Gigante. Aí, ó. É o segundo do cada ato. Tem dois? Ou dois ou três? Então, vamos. É isso aí. Anos 80, né? Né, parceiro? É isso aí. Anos 80. Então, vamos lá. Vamos lá. Visita lá. Seja mais um amigo. Ela responde todo mundo. Conversa até inglês, ó. Inglês, aquela conversa, hein? Eita. Vamos nessa. Abraça a esposa do Didil. Eita, pai. Vamos lá. Vamos ver. Eita. Fazer conteúdo da hora, hein? Aí. Nosso canal, assim, conteúdo de todo tipo de gameplay. Eita, pai. Jogo dos anos 90, jogo dos anos 2000, jogo dos anos... de ouro, os anos que não é de ouro. Vamos nessa. Ah, moleque, deixa o like sensacional aí, ó. Já que eu faço paródia no meu canal. Já aproveito para fazer a paródia, já que eu não tenho. É de novo, filho. É, vamos fazer a mágica acontecer em 3, 2. É, no Marble Zone. Aqui também temos rings gigantes. Aí, garoto. Ganhou a vida pra você sobreviver, né? Ganhou a vida pra você sobreviver, hein? Sou brabo na rima. Só que não. Ou será que não? Será que sim? Eita, pai. Tá mais um anelzão aqui, ó, no início. Ó. Iniciozão aqui da fase. Vamos achar outra. Que eu me lembre, né? Que eu me lembre. Ai, pai, para. Que eu me lembre, né? Aí. Vamos pra lá. Vamos pra cá, ó. Assim, ó. Recalculando a rota. Vamos recalcular a rota aqui, gente. Não, mas...
Para e pensa quem, tá? Vamos lá. Isso. Não é tacar o balde pra buscar não, hein? Eita, pai. Tacou o balde. Vou buscar. A produção que tá falando que é chutar o balde. Chutou o balde e vai buscar. Eita. Você sabe o que, gente? Tinha treta ou tinha da paz aí? Comenta aí embaixo, hein? Eita, pai. Vamos, já que tá a moda fazenda, vamos falar um pouquinho da fazenda no game. Vamos misturar tudo. Vamos fazer uma salada mista aí, hein, tá? Quem vai ganhar a fazenda, hein? Deolane ou a Débora, hein? Comenta aí embaixo, hein? Vamos nessa. Vamos partir pra esse mundo da fofoca aqui, ó. Entretenimento é... Biscoiteira é entretenimento, é muito bom, hein? Vamos lá, hein? Comenta aí embaixo. Eu vou fazer um podcast aqui com você jogando aqui mesmo. Aí, a máscara aconteceu. Quem vai ganhar a fazenda, hein? Deu online, né? A barraqueira master. O Sonic tá tão super que às vezes o jogo trava. Aí tem só essa, vamos lá. E dá opinião pra vocês. Conversa aqui com o Titio aqui. Vamos conversar com o Titio. Quem ganha essa fazenda aí? É 14 ou 15 essa fazenda, filha? Eu falei. Fazendo 14 aí, quem ganha? Só dá barraco, o negócio de barraco, né? Vamos lá, vamos quem... Enfim, né? Um já vazou. Aí, já vazou um, hein? Já vazou um. Bruno tava, né? E falta quantos participantes pra meter o pé, gente? Eu falei, produção. São quantos participantes? Um já vazou, né? São 20. Faltam 20, nossa. Vai ficar até dezembro isso aí, vai. Vai ficar até dezembro, eita, pai. Vamos nessa, vamos curtir. Barraco pra todos os gostos. Todos os estilos de barracos. Temos na Fazenda 14. Vamos lá. Aonde é a Fazenda 14? Na Record. Eita. Todo dia, toda hora. Todo dia tem pra vocês pra ver. Eita, vamos nessa, hein. Fazer biscoiteiro. É nóis mesmo. Vamos nessa. Acho que já vou aproveitar fazer conteúdo assim em cima da fazenda, falando de videogame, hein? Já gostei da ideia. Próximo que a gente que sair a gente fala, hein? A gente comenta com vocês aí. Eita, vamos aproveitar, hein? Vamos no naipe. No hype do naipe. Vamos lá, hein? Vamos seguir essa. Já que é jogo, a gente fala de fofoca no jogo também. Vamos fofocar sobre a fazenda. Já saiu o Tálamo, já foi embora. Já voltou lá pra fazer jornalismo dele, né? E agora falta 20. Nossa, 20 participando. Até dezembro, capturando. Mas vamos lá, já que... É isso aí. Vamos fazer a mágica acontecer de... Não, vamos deixar rolar isso aí, né? Já tá, já que dá a baguncinha. Vamos fazer bagunçado mesmo. Vamos fazer negócio. Eita, rapaz. Já é a segunda fase mesmo, né? Vamos achar todos os anéis. O vídeo vai ficar longo, não tem problema. O negócio é achar os anéis pra vocês. Não é anéis de Saturno não, mas é anéis. Eita. Vamos nessa, hein? Qual o próximo que sai da fazenda aí, gente? Me fala aí, comenta aí embaixo. Se comentar embaixo, né? Vai ganhar um coraçãozinho, né? Qual o próximo participante mala da fazenda que vai sair aí, hein? Comenta aí embaixo. Vamos lá, vamos participar aí também, né? Vamos nessa. Vamos achar o próximo anel. Já vamos fazer um podcast aqui logo. Quem sai com vocês? Quem? Eu só tô comentando porque a produção aqui assiste, né? A gente tem que seguir o baile, fala igual a Cacau. Segue o baile, né? Vamos lá na página da Cacau também, gente. Vamos lá, segue lá. Já me fala dos Backstage Boys. Qual a página dela, minha produção? Me comenta aí. Produção. Qual a página da Cacau? É o auspício da Road Trial, gente. Vai lá. O cara tá show de bola. Um garoto também que gosta dos meninos, dos boys. Vocês devem saber quem é os Backstreet Boys, né, gente? Pelo amor de Deus. Vocês aí da época de... Olha, se não souber quem é Backstreet Boys, aí já tá dando mancada, hein? Já tá dando mancada porque... Ó. Se o Sonic dá... É quase da... A ou! A ou! Aí mais um anelzão aí, ó.
Pronto, vamos passar pra outro. Aí. Pô. Sonic W quase é parente do Backstreet Boys, hein, gente. Pô. Vamos lá. Se vocês não conhecem Backstreet Boys, vocês estão fingindo que não conhecem. Pô, vamos nessa, hein. Lá no Instagram, vai lá, na Cacau. Né? Os pisos da rua de trás. Tem a mania de Backstreet Boys também. Se vocês quiserem, gente, divulgar o seu Instagram, coloca aí embaixo. Né? A gente também divulga tudo. A gente vai divulgar tudo aqui, meu parceiro. Aqui é o canal de ajuda a acontecer aqui, hein? Quando eu chegar lá, eu vou ajudar todo mundo. Pode me cobrar que eu ajudo todo mundo, hein? Eu vou ajudar, hein? Não é problema, não é negócio de política, não. É, eu vou fazer. Vou fazer acontecer. Eita, pai. Aqui, já aproveitando o hype do que eu tô conversando aqui, eu não falo de política no meu canal. Não uso esses... Há quem usa, há quem gosta de fazer politicagem no canal, eu não gosto de fazer porque não é misturar os conteúdos aqui, né? Já tem gente que já gosta de fazer política, a gente já deixa para quem já tá expert na política, né? Cada um com seu lado de partido, né? É aquele esquema que a gente usa na pipa, cada um faça o seu, né? O negócio é fazer... Já vamos conversar lá com vocês, já queria fazer isso, já vou aproveitar, né? Fazendo esse vídeo aqui jogando, né? Eu acho que a política, gente, tem que ser para falar da sua proposta, né? Não ficar atacando o outro candidato. E nem o outro candidato ficar atacando o outro participante, né? Eu acho que cada um tinha que falar do seu... O que você vai fazer, né? Aí o candidato 1. Aqui que você tá metendo... Para a população, né? Era acho que isso que tinha que rolar, né? Mas enfim, não tá rolando. Eu acho que tinha que ser mais educação na hora de prometer, fazer a sua promessa na campanha, né? Esse é meu pensamento. Mas eu não uso meu canal para falar de política, né? Já tenho as pessoas certas para fazer. E aqui eu mostro os jogos que eu sempre joguei na infância, sempre gostei. Comecei a jogar videogame através do meu irmão, né? Meu irmão também. Dinho, um salve pra você, meu querido. Né? Dinho é meu irmão, né? Mas não, o nome dele não é Dinho, é Cláudio, né? Dinho apelido. Apelido carinhoso que a gente botou. Né? Então, eu acho que o negócio da política tinha que ser isso. O outro candidato fala da promessa que vai fazer se ganhar, e o outro se perder, respeitar o lado que perdeu, né? Mas como educação não temos, mas enfim, cada um com o seu. Vamos para a parte do game, né? Em relação ao game, gente, a gente temos que respeitar também, né? Porque cada um tem o seu tipo de conteúdo, cada um tem o seu tipo de pronunciar no game, né? Cada um tem forma de jogar diferente, né? Vamos lá, no Carnival Night também temos os anéis aqui, né? E aproveitar para fazer tudo junto, né? Para botar a pauta do meu canal em dia, né? Mostrando que os games, né, crescem cada vez mais que passa usando, né? Usando, eu sei que não tem notícia ruim sobre os games, né? Pessoa que faz coisas ruins, né? Tá passando por algum tipo de problema, usa o game de forma errada para se expressar, né? Mas cada um, eu acho que tem do seu tomar conta do seu lembrado, né? Cada um com o seu estilo de vida, mas sempre respeitando um ao outro, né? A gente vai fazendo nosso conteúdo de game, né? Cada um tem que dar o valor ao seu conteúdo, né? Tem muito conteúdo. No YouTube tem vários conteúdos. E eu assisto alguns conteúdos, certo? Até mesmo no meu canal eu assisto, né? As pessoas que me seguem e curtem meu canal, eu vou lá e assisto, né? Eu assisto também do Peter aqui, né? Peter Jordan, né? E assisto do Pipa Combate, enfim. Os YouTube tinha que ser mais unido, né? Não tô falando que não são unidos, mas
tem de ser assim, mais unido, igual o Instagram. O povo do Instagram, né, é fechado. Cada um ajuda um, né? Conforme eu falei da Cacau, da Aline Calai e da minha esposa também fazendo Instagram, né? É tudo unido, gente. Tinha que ser assim. Entendeu? Tem espaço pra todo mundo. Fazendo um podcast aqui, mas é a realidade. Tinha que ser assim. Já que a realidade não é, mas a gente tenta fazer que o YouTube seja unido. Não estou falando que não é unido, né? Não estou falando que rola isso, mas vamos achar aqui outro anelzão aqui, ó. Anelzão do poder. Aqui outro aqui, ó. Né? Vou fazer todas as fases pra vocês. Eu sei que o vídeo vai ficar grande. Já vou aproveitar, tô aproveitando fazendo esse podcast com vocês já, né? Eu tô fazendo de tudo, gente, no meu canal. Vamos rolar tudo. Então, já falamos sobre política, né? Quando falo de política no meu canal, né? Mas eu só dei a minha opinião do jeito que tinha que rolar a política, né? Porque um ficar brigando com o outro é feio demais, né? Só acho isso. Um querendo se engrandecer com o outro, né? De futebol, porque já tem gente especializada nisso, né? Já tem canais de futebol, né? Tanto na Trempa tem a Fala TV, né? Já é própria do Flamengo falar sobre o Flamengo. Como vocês sabem, eu sou flamenguista, né? De coração, ganhando, perdendo. Eu sou flamenguista, né? Aí, mais um anel aí, ó, pra vocês, né? E o respeito, acho que tinha que continuar, né? Eu sei que todo mundo tem respeito, mas eu acho que, independente se o time ganha, se o time perde, se o outro é campeão, né? Um tem que chorar, né? Independente de ser campeão ou não, um vai ter que sempre chorar, né? Então, esse é o meu queridinho pensamento. Eu sei que vocês não vão concordar muito, mas eu espero que é o próximo pensamento de vocês, né? Se cola com o pensamento de vocês, né? E em relação às... Como é que eu posso abordar esse assunto agora de... Eita, vai ser difícil de falar desse assunto, hein? Mas enfim, vamos lá. De raça, de cor, né? É um pouquinho complicado de explicar, né? Não sei se vocês já viram na reportagem que saiu. Não sei se já tem um tempo, né? Essa reportagem que... A semana que passou, né? Que foi uma moça comprar, fazer a compra normal, só que a cor dela era, né? Era... Não vou dizer preta, né? Vou dizer nem escurinha, mas... Pô, tem que respeitar, né, gente? Sendo branca ou preta, Jesus fez todo mundo igual, né? Jesus fez todo mundo pra se auto-respeitar, se auto... Tô dando um pouquinho de coach aqui com vocês, né? Mas tem que se auto-respeitar, né? Temos que respeitar o próximo, tem que botar um sorriso nessa cara bonita, né? Nesse rosto bonito, né? Temos que dividir, saber dividir o que que é certo, o que que é errado, né, gente? Temos que um pouquinho dessa consciência aí, né? Eu sei que todo mundo tem, mas temos que respeitar, saber, né? Ter educaçãozinha, né? Temos que, né, gente? O mundo hoje tá uma bagunça só, mas se tiver respeito, mas dá pra consertar, não dá pra voltar no tempo, né? Mas dá pra se autoconsertar, se autocontrolar, entendeu, gente? Então, gente, a gente vai achando os outros anéis aí, vamos fazer uma gameplay extensa, né? E vamos fazer um podcast junto com gameplay, né? Então, essas questãozinhas aí, gente, de respeitar, de tratar o outro bem, né? Mesmo que o outro não trata você bem, mas tem que tratar a outra pessoa igual, né? Dependendo da sua raça, dependendo do seu estilo de vida, né? Deus fez cada um para se auto-respeitar, né? Então a gente vai tentando fazer que isso aconteça, né? Eu sei que hoje em dia é difícil das pessoas parar, brincar um pouquinho, né? Que o tempo tá correndo de cuida da família aqui, cuida de marido ali, cuida da casa, cuida de tudo, né? Do trabalho, mas temos que frear um pouco, gente. Temos que parar, curtir um pouquinho
a casa, a família, né? Temos que auto se ajudar, né, gente? Temos que tô sendo um pouco de coach aqui, né? Tamo, né? Mas enfim, estamos fazendo de tudo aqui, falando de tudo. Então, aproveitando de o gameplay, né? Pra gente conversar. Já queria fazer isso mesmo. Aproveitando um gancho aqui, né? Só pra gente não perder o raciocínio. Né? Então eu acho que não cabe a gente ficar brigando à toa por coisas pequenas, né? Por coisas banalzonas, né? Coisas ruins, né? Perder a amizade, caso, desculpa falar, caso de política, né? Caso de... Eu sei que cada um tem o seu pensamento de partido, de lado, de escolha, mas temos que se autorrespeitar. Tendo respeito, a gente vai longe. Se não temos, a gente faz o outro aprender a ter respeito também, né? Então, eu acho que... E fazendo isso, acho que o mundo em si, o mundo em geral, acho que muda, né? Dando essa recalchutada, vamos dizer, uma atualização, né? Nas coisas, né, gente? Então, a gente se respeitando, botando um sorriso bonito nesse rosto maravilhoso que cada um temos, que Papai do Céu, Deus nos fez, né? Fizemos diferente, mas temos que respeitar a diferença um do outro, né? Temos que respeitar o estilo um do outro, né? Temos que ser mais educado do que a gente já é, né? Temos que evoluir sempre, né? Já que a gente está mudando sempre junto com o decorrer do tempo. Também temos que fazer isso com o próximo, né? Se o próximo estiver meio nervoso, a gente acaba, vai, conversa com ele, né? De repente a pessoa está nervosa porque aconteceu alguma coisa na família, ou calhou de, descobriu a expressão de perder um ente querido, né? É por isso que às vezes as pessoas tá assim, meio aborrecida, meio, né, meio para baixo. A gente tem que entender um ser humano entendendo o outro, né? Um ser entendendo outro ser, né? E o Papai do Céu fez assim, mas diferente um do outro. A gente tá... E outra coisa, pessoal, também eu não falo de religião, né? Mas no meu canal, porque já tem gente específica para isso, né? Cada área tem uma pessoa específica para isso. Então não mistura esses quesitos de religião, de política, né? Mas a gente só tá fazendo um podcastzinho aqui, né? Expressando um pouquinho a nossa cultura é cheia de... recheada de religiões também. Temos que respeitar cada um no seu, né? Cada um fazendo... acreditando num Deus diferente, né? Que temos no... que as pessoas... crer, né? Então a gente temos que respeitar a religião do outro. Tendo isso também, gente, poxa, a gente vai muito mais, vai longe demais, né? A gente vai indo além do que a gente já tá, tendo esse respeito, né? Essa troca de carinho, de respeito, né? Então a gente tem que parar e pensar, pô, será que a pessoa, se eu fizer isso com a pessoa vai voltar pra mim fazer comigo a maldade? Ou será que vai me tratar bem ou não? Entendeu, gente? Temos que ter um pouquinho, não tô falando que todos fazem, né? Todos são assim, mas a gente tem que parar e pensar um pouquinho, tipo, será que a pessoa vai fazer a ruindade comigo, se eu tô sendo chato, Eu tô com problema se eu tô agindo desse jeito, né? Problema todo mundo temos, gente. Todo mundo passa por luta. Mas se você tirar um tempo do seu tempo, né? E pedir Papai do Céu e Deus
pra te ajudar, ele ajuda você, ele te responde, né? Ele te dá força pra seguir a sua vida, né? Só não é praticar uma religião, não é fazer igual as pessoas que tem e praticam religião, mas só crer em Deus, já tá bom demais, já tá um caminho pra você conquistar suas coisas, entendeu? Mas tem que haver respeito, né? Tem que haver aquele lindo respeito que temos, né? Que mamãe e papai nos ensinou, né? Não estou falando que ninguém tem, mas estou só reforçando, né? Aqui tem um Amazonel aqui, gente, ó. Tô fazendo um podcast com vocês, hein? Olha. Tô tentando fazer. Conversando com vocês. É uma conversa que eu tô tendo com vocês. Não é? Aí temos mais um anel aqui, ó. Um anel do poder. É, um anel do poder. Vamos dizer assim, ó, lá em cima, hein? Ele só tá tendo uma conversinha, né? De amigo. Se eu ofendi alguém aí com algumas palavras meio, né, que não soube expressar, vocês me desculpem, mas é só uma conversa que a gente tá tendo. Podcast isso, é uma conversa. Se a pessoa tá com um problema, papai do céu só quer que a gente converse com ele, né? Só quer que a gente tenha um diálogo com ele. Isso, a gente... Ah, não sei orar. Também a gente não sabe orar, né? Só falar com Deus e Deus responde. Deus tá pra ajudar tudo e a todos, dependendo de situação a situação, ele responde a todos, né? Ele quer ajudar todo mundo, ele quer fazer a vida de todos mudar, né? De transformar um por um, né? E com aquele negócio, com a educaçãozinha, né? E deixar o like, gente, quando a gente traz um conteúdo tipo esse, né? Tipo de jogos diferentes, né? Pra gente fortalecer o nosso trabalho, ver que o nosso trabalho tá sendo bem reconhecido pra vocês, bem sendo bem cuidado sobre vocês, né? Por isso que a gente dá ideia, fala assim, deixa seu like, curte, comenta, compartilha, porque é vocês que estão gostando do meu conteúdo, né? Tem, como eu disse, no YouTube tem todo tipo de conteúdo, né? Tem de falando de economia, tem falando de anime, né? Umas vezes eu assisto o canal do Peter aqui, né? Peter Jordan, né? Ele é... E entre outros canais de... Que fala de conteúdo de game, né? De anime, né? Eu gosto de... Do canal, como eu disse. Aqui tem mais um anel aqui, gente, ó. Olha lá. Aí, mais um, hein? Aqui na fase tem outro cadáver, como eu disse no início. Tem outro, né? Vou fazer o jogo inteiro mostrando pra vocês, gente. Não vou cortar, não. Vou deixar inteiro. Na íntegra pra vocês. Eita, falando igual reportagem, hein? Tá, pai. Vamos nessa, hein? Um dia a gente aprende. Entendeu, gente? A foto é aquele... Tem uma educação, um pouquinho de dignidadezinha, né? E a gente vai embora. Certo, pessoal? Então a gente... Só fazer isso que a gente... Tem tudo, pessoal. Então a gente... Sempre tendo aquele respeito maroto, né? Respeitando a hora. Não estou fazendo regra nenhuma, só estou fazendo um bate-papo legal com vocês, né? Conforme eu disse. E venho falando no meu canal, eu sou flamenguista, né? Todo mundo já sabe. Agora moro no outro parte do Rio de Janeiro, em Bangu, né? Aí, Bangu! Vamos nessa! Que maravilha! Eita! Antigamente eu morei no Nova Iguaçu, né? Nova Iguaçu ali na Baixada Fluminense, certo? Nossa querida Nova Iguaçu, um salve, Nova Iguaçu! E ali no Nova Iguaçu sai todo tipo de talento, né? E Nova Iguaçu é um celeiro, Bangu e Nova Iguaçu são um celeiro de talentos. E o talento aqui foi embora.
Olha lá, tá lento, entra, volta aqui, tá lento. Volta, volta, volta. Ali saiu a Camila de Luca, né? O Guto. O Guto TV lá que faz as paródias dos bichinhos, né? A mulher. Temos também Bangu, tem nossa querida Jojo Todinho, né? Ah, rapaziada, tem muito talento aqui, né? E tem as pessoas de banda cover também, que são de talento demais, né? E replica as músicas da sua banda preferida, né? É isso aí, gente. Isso aí, temos que dar o valor a esses pessoal aí, né? E os YouTube grande, pequeno, médio, né? Temos de tudo aí no YouTube aí, certo? Vamos lá, rapaziada. Achar o segundo anel, né? Vamos lá. Matar esse tosco aqui. Então, gente, é isso aí, gente. Tendo aquele respeito, aquela dignidadezinha bacana que papai e mamãe nos ensinou, né? A gente vai ter tudo. Continuando com a nossa análise de anéis aqui, né? Não é anéis de Saturno não, mas é anéis, né? Gente, dá pra vamos nessa. Vamos lá. Ato 2. Sempre que tem. Cada ato que passa tem dois anéis, né? Vou mudar aqui o. Sem querer apertei isso aqui pra mudar. Vambora, vamos mudar. O negócio é sempre evoluir. Evoluir e retroceder jamais. Vamos lá, achar o próximo anel aqui de Saturno. Oba, oba, oba. A gente fazendo a gameplay aqui. Um podcastzinho aqui com vocês, né? A gente fazendo conversão de tudo aqui um pouquinho. De tudo um pouco. Igual a nossa amiga aí no YouTube, né? Eita. Queria saber os amigos antigos aí do canal, gente. Os amigos antigos aí da Erika Autêntica. A vovó Lili. Eita, cadê esse povo, hein? As irmãs. Eu acho que é as irmãs africanazinhas, né? Também tem aí também. Eita. Cadê o povo antigo, hein? Pare não, gente. Pare de fazer conteúdo, não. Vamos lá. Podem fazer a live, que a live de vocês são um show de bola. Aí. Aqui é nostalgia, relembrando os amigos do YouTube. Que não é meu amigo aí, já, né? Já vai aquele. Deixando aquele ajuda sensacional pra se inscrever no canal, né? Deixar aquele like sensacional aí também pra nós. Né? Vamos compartilhar aí nessas redes sociais. Né? Acho que aqui tem mais um anel aqui. O poder. Anel do poder. Aí, garoto. Acho que vou fazer isso também no Sonic 1 do Master System. Também tem isso também, gente. É, todo jogo do Sonic tem os anéis aí, né? Pra colher. Pra se achar, se achado. O Mega Drive do Master System é só coletando os anéis, né? Aqui mais um aqui, opa, achamos, hein? Aí mais um aí, gente, ó. Onde é? Cada ato tem. Cada fase, cada ato tem o seu anel, né? O Robotnik é o mala. Como disse. O mala me dá nos nervos. Tô falando nele aí. Ele. Chato demais. Chato demais. Vou fazer isso no Sonic Chaos, né? Do Master System. Pra gente jogar também. Aqui tô fazendo o Sonic do computador. Sonic 3 a ir, né? Vamos lá. Não vamos zerar não, gente, porque zerar, né? Completar o game é muito grande. Então a gente vai só achando os anéis aqui e passando pelas fases, né? Vamos lá. Vou deixar rolar, gente. Tô mostrando todos pra vocês. Aqui também temos que lembrar onde é.
E se você pegar os seis anéis primeiros, né, de cada fase, não precisa mais coletar os anéis nas outras fases. Se você não conseguiu pegar as outras, os seis diamantes primeiros, né, aí você vai achando no decorrer das outras fases, né? Tem muita fase, o jogo é grande, dá pra coletar as seis esmeraldas do caos, né? Então, a gente vai fazendo esse podcast com vocês aí, né? Então, gente, é isso, gente. A gente não usa. Eu só dei ideia, né? Eu não uso o meu canal pra falar de religião. Eu não uso o meu canal pra falar das coisas que acontecem por aí, né? Eu uso pra jogar, a gente usa às vezes pra analisar e jogar a mesma coisa, né? A gente faz isso no canal. A gente não fala igual a gente fala no videogame, a gente não apela, né? No nosso canal. Não tô dizendo que é errado, mas cada um com seu jeito de agir, né? Como eu falei, sempre com educação master, né? Não master system, não, mas temos que ser master. Ó, deixa eu ali. Vou descer aqui, ó. Então a gente vai fazendo isso. Entendeu, gente? O negócio é pronunciar, estamos pronunciando aí. Então a gente faz isso aí, não usa. Não falo pra vocês no canal pra. Repetindo. Pra falar de política, de religião. De ficar criticando, né? Pra quê? A gente vai acabando perdendo a. Fala igual meu pai e minha mãe fala, credibilidade, né? As pessoas. Então é melhor evitar. Sempre bom. Sei que a gente não. Cai no buraco. Né? A gente não perder aquelas famosos amigos, né? Mamãe sempre me ensina, cuidado com as amizades, cuidado com o tipo de amigo que você anda, né? Mamãe fala assim, então. Mamãe e papai alerta a gente. Eu acho que a gente fez. Voltamos aqui de novo. Vamos fazer mais acontecer aqui. Aí, acontece aí, filho. Vou dar um corte logo aqui, gente, pra passar direto, pra gente ir pra outra fase logo. Eu tô na questão de estar perdido, mas essa fase aqui, todas as fases, gente, fazem a gente ficar perdido, né? Vamos lá. A gente vai fazer aquele pequeno amarelo. A gente voltou aí, fizemos aquele pequeno. Pequena mágicazinha, né, que a gente faz aí nos vídeos. Aí, ó, aqui também temos, né, vamos esperar o Knuckles sair ali do suposto esconderijo, né. Vamos ali, tá olhando pra ver se tem alguém vendo. Não tem ninguém vendo, ele vai apertar o esconderijo ali, né. Aí é o esconderijão dele, secreto, não é mais secreto, não é mais na novidade. Eu não achei aqueles dois, mas vou ter que lembrar aqueles dois lá, depois a gente traz pra vocês, né? Aí, garoto. Ui. Sempre tem um problema pro Sonic resolver, né? Sonic não é resolvedor de problema não, mas ele tenta. Aí. Anel, rings tem aqui também. Não sabia qual a posição da fase que. Que é o Chan, o negócio. Ó. Acho que tem aqui, ó. Oh não! Oh não! Olha o Paulo César, oh não! Oh não! Oh não! Não, não, não! Vamos lá, vamos achar aqui, temos que achar. Não é pegar Pokémon não, mas temos que pegar. Aí
garoto. Ele tá procurando os anéis do poder, né? Né? Power Hand não, mas... Né? Cadê os anéis, hein? Daqui a pouco eu tô chegando no final da fase e não achei outro. É, não achei. Na próxima fase tem, eu acho. Essas fases é grande, gente. Pra vocês, não, se vocês não... Não achar as 6 primeiras fases, né? Tem outras fases pra vocês, como eu disse, pra vocês recuperar os anéis pro jogo não ficar feio, né? Ficar feio que o Robotnik sai ganhando, né? Supostamente ganhando, né? Então a gente vai ali fazendo aí a nossa captura de anéis. A mala. Aí, mala. Sai, mala. Seu mala. Seu chatonildo. Cara mala esse Knuckles. O Robotnik, como sempre, fazendo chatice nos jogos do Sonic. Robotnik sendo Robotnik, né? Um mala. Aqui acho que tem um. Tem que lembrar onde é. Eu vou achar isso aí. O negócio é trazer pra vocês. O negócio é mostrar nosso conteúdo. Aqui, aqui. Opa. Aqui, ó. Mais um aqui, ó. Vou contornar ele aqui. Vou achar outro, ó. Aí, garoto. Não quero olhar, entrar nele ali, não. Ó. O Sonic tá, é tão rápido que o Terno nem consegue nem acompanhar o nosso amigo Ouriço. Ouriçado. Né? Nosso querido amigo Ouriço. Nosso... Amiguxo, né? Oh, fofinho. Amiguxo. Amiguxo, uxo, uxo. Eu sempre encontro o Sonic porque ele tem um radar, né? Não é do dragão não, mas é o radar. Aí. Fazendo um... Opa, aqui em cima tem um. Que eu me lembre. Não tem. Já tá de tarde. Entardeceu. Quase escurecendo. Aqui tem mais um. Olha lá, viu? Quase que eu caí. Mais um aqui, ó. Aí vai contornar de novo. Passar pela lá por cima aqui. Aí, garoto. Não vai chegar aquele chatonildo de novo. Olha lá o chatonildo ali. Nossa, cara chato, hein? Bora, chatonildo. Bora, chatonildo. Bora, Jill! Eita, pai. Bora, filho do Adil! Achar mais aí, ó. Vamos pra Battery. Né? Agora vamos pra Battery. Tentar fazer todos os anéis completos, né? Depois dessa Battery, a gente vai fazer um corte. Vamos cortar. Cortar, corta igual pipa, corta, uau! Tá na... Cortar, gente, que a gente fala cortar outra pipa, tá? Calma, relaxa. Eita, deu um impulso ali, hein? Impulsionou. Já peço desculpa antemão, né, gente? Do que eu falei sobre política, sobre religião, sobre os assuntos que eu abordei aí, né? Já tô pedindo desculpa antecipado, antes de finalizar o vídeo, né? A gente vai fazendo mais gameplay pra vocês. Né? Vamos. Um mini podcast.
acho que... afundou-se. Quase perdeu a vida ali o Sonic. Ih, rapaz. É golpe. Quase tomou golpe ali. Vambora. Tome. Acho que tem mais um, né? Vou fazer aquele pequeno corte. Vamos ver se aqui tem mais um. Que eu me lembre. Não é por aqui. Não é por aqui. Tô fazendo esse bug aqui, gente, pra poder achar mais rápido pra vocês o anel, né? Os rings. Acho que ele tem um negócio desse aqui que empurra e acha mais um anel. Que mala. Aí, garoto, vambora. Yupi. Nossa, ele tá tão rápido que não dá nem pra controlá-lo. Aqui não é negócio de bônus. Sonic tá marrendo, hein, Sonic? Nossa, já caiu já com tudo. É isso aí, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Desculpa se eu falei algo fora do contexto, né? No contexto, olha. Só que não. A gente vai ficando por aqui. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Até o próximo gameplay. A gente vai fazer o jogo do Sonic do Master System também. E no Bonus Stage, né? E a gente vai fazer tipo isso. Vai ir cortando, né? Onde a gente vai achar os anéis do Sonic, né? Então a gente vai ficando por aqui. Desde já agradeço a vocês ter ficado aqui ouvindo esse podcastzinho rápido e rasteiro, né? A vocês aí. Então a gente vai ficando por aqui. Fica com Deus. Até a próxima gameplay. Falou, valeu. Falou, valeu.